Essa semana é a semana Go Green com a Direct Automall. Recicle seu carro velho por um carro mais novo e pagaremos até $4.000 a mais do valor avaliado do seu carro de troca. Se você não tem um carro de troca, não tem problema. Nosso Go Green bônus vai dobrar sua entrada em até $2.500. E mais, se você não tem crédito, tem o crédito ruim ou só tem o IT number, garantimos sua aprovação ou pagaremos a você $1.000 cash. Direct Automall, a revendedora número 1 da comunidade brasileira. Ligue agora ou acesse o nosso site achemmeucarro.com.